na aula de natureza? Que foi Os animais selvagens e domésticos. quais são os animais selvagens? Como é que eu sei que um animal é selvagem? São aqueles animais que eu não posso domesticar, que eles não podem ser criados na nossa casa, que a gente tem que ter uma autorização do IBAMA, que é um órgão. Se chegar na minha casa e eu tiver com uma cobra lá, será que a cobra ela é doméstica? Não, a cobra não é doméstica. Não, gente. E o leão? Meu Deus, se eu estiver criando um leão na minha casa. Já pensou? Um leão? Não pode, porque justamente cada animal tem o seu lugar, né? O seu território, a sua moradia. Eu não posso criar um leão em casa, um elefante, uma girafa. Não, eles têm o lugar deles, mas um gatinho bonitinho, um cachorrinho. Passarinho também não é muito bom não, né, gente? Porque eles ficam ali presos na gaiola sozinhos. Mas tem aqueles animaizinhos que nós podemos criar em casa, não é isso? Muito bem. Quem tem quintal pode criar galinha, galo, né? Isso mesmo. Então, ó, existem os animais selvagens, que são aqueles que moram lá na floresta ou que a gente pode encontrar num zoológico. Alguns por terem sido abandonados pela família, pela mãe, né? Quando ainda era criança, aí vão para o zoológico para cuidar, para voltar para a floresta. Nem todos ficam lá para sempre. Eles se alimentam até poder começar a caçar. E existem aqueles que a gente pode criar na nossa casa, no nosso quintal. Se eu tiver um terreno grande, eu posso criar, como por exemplo, uma vaca. Eu posso criar vaca? Pode. Posso. Se eu tiver um quintal grande, eu posso. Eu posso criar um cavalo? Posso também, eu posso domesticar ele. Não pode criar dentro de casa, mas um quintal bem grande, que se tiver um terreno assim, para ele andar, aí pode. Dentro de casa é bom aqueles animaizinhos pequenininhos, como gato, cachorro, Isso mesmo. coelho. Tem gente que cria coelho dentro de casa. Então Eu já esse... tive coelho. Eu nunca tive não, eu tive cachorro já. Não, eu tenho cachorro ainda, né? Que até uma vez eles viram, eu mostrei para eles os cachorros lá na minha casa, os 4 cachorros. Então vamos lá. Então são esses os animais domésticos e os animais selvagens. Tá certo? Mas foi só isso que estudamos? Não. Estudamos também os seres vivos e seres não vivos. Por exemplo, esse gatinho, ele tem vida ou ele não tem vida? Muito bem. Tem vida, não é? E a bicicleta, ela tem vida ou ela não tem vida? Não tem vida. Isso mesmo. Muito bem, palmas para vocês. Agora eu quero ver se vocês realmente estão 10 e aprenderam mesmo sobre os animais selvagens, domésticos e seres com vida e sem vida. Agora vamos para a nossa atividade. A nossa atividade hoje é bem simples. Vocês vão mandar um áudio falando animal selvagem e falando um animal doméstico, tá bom? Mandem um áudiozinho aí bem legal pra gente falando. E vou mandar uma foto de um ser vivo que você possa ter em casa e um ser não vivo. Olha só que simples. Eles vão se garantir tirar nota 10. Mandem aí pra gente. Beijinhos, até amanhã. Tchau.